deixa o like, senão a Mônica vai te dar uma coelhada. Vai logo, aperta o botão do like. Bom trabalho. O Cebolinha é um boneco. Oi, Cebolinha. Adivinha o que a vovó trouxe pra você? Puxa! Não faço nem ideia. Tchan, tchan! Ai! Um boneco com a minha cara? Não gostou, Netinho? Muito! Era o que eu queria. Ainda bem, eu mesmo fiz. Achei que você ia se divertir com um amiguinho parecido com você. Com licença, vou levar ele pro meu quarto. Sim, querido. A vovó tem cada uma. Imagina se a turma vê isso. Vão me gozar pro resto da vida. Agora deixa eu ver onde escondo esse trambolho. Já sei, neste baú que tem chave. É bem seguro. Aliás, é aqui que estou guardando o meu mais recente troféu. O coelhinho da Mônica que eu peguei sem ela perceber. Cebolinha, seu moleque! Já descobri que foi você quem pegou o meu coelhinho. Devolve ele já! E não adianta fingir que não está em casa. Tô vendo você sentado na cama. Você pode ter escondido o meu coelhinho. Mas ainda tenho isto. Hehe, acertei ele, tenho certeza. Como é, Cebolinha? Vai devolver o coelhinho ou não? Eu! Cebolinha, você está bem? Fale comigo. Ele tá todo mole. Acho que a elefantada foi demais pra ele. Calma, Cebolinha. Vou levar você num médico. A bobona pensa que aquele sou eu. Até esqueceu do coelhinho. Isso significa que vou passar um bom tempo sem levar coelhadas. Vovó, adorei o seu presente. Enquanto isso... Ai, doutor, o caso é urgente. Pois não, garotinha. O que você está sentindo? Não sou eu, doutor. É o Cebolinha. Ele está muito mal. Outra daquelas crianças querendo brincar de hospital com sua boneca. Tudo bem, filha. Vamos examinar o paciente. Salve o doutor! Boas notícias. O Cebolinha está muito bem. Verdade? Mas então... Por que ele está todo mole, não fala, não se mexe? É o jeitão dele mesmo. E o senhor não pode fazer nada? Infelizmente, não. Então ele vai... ficar assim pra sempre? Sim, mas tenho certeza de que você cuidará muito bem dele. Essas crianças... Cebolinha, eu sei que sou a culpada. Mas pode deixar, vou tomar conta de você. E assim... Olha o aviãozinho, abre a boquinha, vá! Ué, Mônica,
brincando de casinha com Cebolinha. Você não estava louca da vida com ele? Pois é, Magali. Acertei uma elefantada nele. E olha o que aconteceu. Nossa! Ficou todo mole. Em compensação, tá muito mais fofinho. Agora eu cuido dele. Estava dando o almoço, mas ele não quer comer. Será que o gosto tá ruim? Deixa eu ver. Pra mim estava ótimo. É, né, bebê? Você comeu tudo? Agora vou ter que buscar mais. Desculpa, eu vou com você. É, fica aí bonitinho, tá, Cebolinha? A gente já volta. Incrível! Cebolinha, meu amigão, me conta como você conseguiu isso! Pegou o coelhinho da Mônica ali na lata e ainda ganha cafuné da dentuça! É algum novo plano? Explica aí! Hã? Cebolinha, eu tô falando com você! Ah, é assim, né? Só porque finalmente um dos seus planos bobocas deu certo, ficou metido. E esquece do seu amigo que sempre ajudou você nos planos. Tá certo. Eu entreguei um ou dois ou três. Mas isso não é razão para me ignorar. Tudo bem. Se quer assim, ignore. Mas acontece que eu não suporto ser ignorado. Fale comigo! Fale! Fale! Ah, é assim? Pois tome isto! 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 Mônica, olha aquilo! Ah! Cascão, para com isso! Larga ele! Foi ele quem começou. Ele não poderia. O Cebolinha não fala mais e nem se mexe desde que levou uma elefantada. O quê? Depois de tudo explicado. E foi isso. Puxa, eu não sabia. Desculpa, amigão. Mas sabe que a pancada te fez bem? Está com uma cara menos boba. Agora dá licença, Cascão. A gente precisa cuidar dele. Eu ajudo. Ih, olha só. O Cebolinha virou bebezinho. Não caçoem. Ele está doente. O Cebolinha doente? Nossa. A turma precisa saber disso. E assim, todo mundo quer ajudar o amiguinho. Olha, amigão, eu trouxe bolinhos. E eu, brigadeiros. Não adianta, ele não come nada. Mas eu sim. Mais vento aí? Quer que eu leia uma historinha, Cebolinha? Perto dali... Hehe, não sabia que ela é tão querido. Vou deixar assim por enquanto. Daqui uns dias eu escondo o boneco e apareço todo belo e formoso. Hehe, depois dessa não importa o que eu aplante. A Mônica nunca mais vai ter coragem de me bater. Veja, Neco, um monte de crianças aglomeradas. É mesmo. Vamos descobrir o que as interessa tanto. Sim, pode ser útil para o nosso negócio. Ah, um boneco. Está melhor, Cebolinha? Fofinho. Ah, com licença. Posso dar uma olhada nele? Pode, mas cuidado. Parece feito à mão. Oba!
Então ainda não foi industrializado. Quanto querem por este boneco? O quê? O Cebolinha não é boneco e não está à venda. Imagina! Vender o nosso amigo! Claro, claro! Desculpe! Então propõe outra coisa. Paga o sorvete para todos em troca de umas fotos desse seu... amigo. Bom, aí dá pra pensar. Acho que não faz mal. Mal nenhum. E assim... tá tudo aqui. Obrigado, crianças. Por nada. Você não tá servido, né, Cebolinha? Que golpe de sorte, hein, Neco? Ô, Bartolo, vamos faturar horrores com esse boneco Cebolinha. Viu como as crianças são loucas por ele? Agora é só botar nossa fábrica de brinquedos pra funcionar. Vamos fabricá-lo aos milhares. Logo a cidade estará cheia de bonecos Cebolinha. Não! Vocês não podem fazer isso! Credo! O boneco tá vivo! Não sou boneco! Me escutem! A minha avó fez aquele boneco com a minha cala! É meu! Estou usando ele pra enganar meus amigos! Mas depois vou escondê-lo de todos! Se vocês fizerem mais bonecos iguais a mim pra vender, vai ser a maior gozação do bailo! Por favor! Sinto muito, garoto. Tem muita grana envolvida nisso. Fala pra sua avó passar neste endereço. Talvez a gente possa contratá-la. Isso é sujeira! A gente que o diga, Cebolinha. Calma, turma. Calma. Então era tudo mentira. E a gente preocupado. Dando comidinha na boca. Tratante. E assim, o boneco Cebolinha é produzido e faz o maior sucesso. A avó do Cebolinha fatura uma nota. Agora, sou chefe de criação de novos brinquedos. E o Cebolinha? Bem, ele está louco da vida. O pior de tudo é, mesmo depois de devolver o coelhinho da Mônica, ter que apanhar de mim mesmo. Volta aqui, seu moleque! Prontinho, Magali. Podemos ir pra casa da Martinha. Mas como? Você vai assim? Claro. Por quê? Alguma coisa errada? Tem sim. A Martinha mora na casa mais bonita da cidade. Seus amigos são todos granfinos e você vai lá com esse vestido surrado. Melhor do que ir sem roupa. Nada disso, nada disso. Vamos escolher outra coisa pra vestir. Minha nossa! Você só tem vestidinhos vermelhos. O que vamos fazer agora? Ora essa, reclamar com os desenhistas. Ei, desenhista! Está deixando a Mônica numa situação muito má. Ela será considerada a personagem mais mal vestida dos quadrinhos. Vamos caprichar no guarda-roupa? Melhorou! Diga adeus a este vestidinho sem graça. A partir da próxima página, veremos uma nova Mônica. Não, não.
Esse vestido não combina com você. Esquisito. Horrível. Não, não, não. Até que... é esse. Vamos abafar na casa da Martinha. Depois... uau, que mansão. Oi, fomos convidadas pela Martinha e... ah, devem ser as senhoritas Mônica e Magali. A senhorita Marta está na piscina com as convidadas. Isto é para vocês vestirem. Ah, Mônica, não fica me olhando assim. Como eu poderia saber que ela ia nos receber dentro de uma piscina? Espero que estejam gostando da minha casa. E agora, você tem 4 historinhas aparecendo. Clique em uma delas e continue no Gibilândia.